Le hirak ni sanana hato hafoing halo asam karedade ihe suku kova no leo hitu posto administrativo Balibo, municipio Bubonaru sestane. Sanana hatete situasyon COVID-19 lori vantazen biak bania tama bele haleo Timor Laran Tomak no hare direta povu ne kondisao moris. Hau, agradece per debes, bua tira naran, COVID-19. How are this money? How are this money? Tamba nia maga obriga dia. O fatim bara kosa na ba dia buta ne. Oni nara lawa lawa o la la o sa de kera dia buta ne. Ne mo ngui ya la auto ini. Tamba kumi. Tamba kumi. Ne o anu isi da o anu o gine si timo zoma. Benjamin Maia agradece a presença que irá lá sanana nebeho laran luak a carac fo apoio bak bit laik sira. Ita temi mo mo sanana durante 24 anos to agora ita nunca hita ngui. Ita temi yang mo sanana. Ulo kita temi karik mo sanana temo kaya sempre da hita. Nama agora mo sanana. Agora a Rússia vai mudar de voto, ou paciência, e também sanana, sanana nem vai ser. Sanana um dorão, todo nem vai ter. Oi, ita hare, corona, mata antilum, por sida, e tem uma boa sanana. Tá, Riman, Rei. Se eu suco, se é a primeira, desculpa. E tem uma boa sanana. Nunca. Além de visita comunidade Suku Leohitu, sanana mos visita posto unidade polícia fronteira Iacová, onde hare direta condição posto refere. Zimi Fernandes, Zuviel da Costa, Ziemen.